isso aqui é uma coisa linda mesmo. É canela, canela. É o tampão bonito. Olha lá uma aí, Alexandra, boa, bonita. Qual a cena? Dá uma coquinha da boca. Olha lá, né? Então, olha a música que gosta. Alguém gosta de eu tenho uma rodeira no meu quintal. Ai, não, no meu quintal tem. Ai, coisa. Eu gosto.